Salve, salve, gurizada do canal Repórter Lacerda aqui no YouTube. Tudo bem? Como é que estamos? Vamos lá, pessoal, porque a semana começou numa agitação geral pelos lados do Beira-Rio. Primeiro, vou pedir para você se inscrever no nosso canal. Primeira coisa, vai lá, se inscreve. Segundo, dá o like. É muito importante o teu joinha. E ative o sininho, porque assim que começar uma live ou a gente rolar um vídeo aqui, você vai receber a notificação e você vai estar por dentro das informações do Internacional. Vamos com calma trabalhar o que eu já apurei. Primeiro, não é novidade, Paulo Guerreiro sofreu uma lesão no ligamento do joelho direito, está fora do ano, vai voltar só em 2021, portanto perdemos um jogador que vinha sendo um exponencial para o Inter. Não foi qualquer, não perdemos qualquer coisa, perdemos Paulo Guerreiro. Jogador que vinha guardando gol atrás de gol. 3 gols em 3 jogos no Campeonato Brasileiro. Perdemos o nosso artilheiro. Em cima deste fato, o Inter tenta achar um substituto. Sabe que não vai encontrar nesta qualidade com as facilidades financeiras que encontrou Paulo Guerreiro. Foi atrás do primeiro nome, Luiz Adriano. O pai e o irmão do jogador, colocaram nos seus twitters a ideia do presidente ir atrás de Luiz Adriano. Bom, como é que ocorreu? Como é que eu apurei que ocorreu? Bom, o presidente viu a repercussão, disse para os seus pares, vamos ligar para o empresário do Luiz Adriano, porque a direção do Inter tem como senso não ligar direto para o jogador. Então o Inter ligou para o empresário Gilmar Veloz, que representa o Luiz Adriano. O Gilmar Veloz disse o seguinte: vou fazer o trato com a direção do Inter. Vou esperar o treino do Palmeiras acabar e vou falar com o Luiz Adriano. Certo? No final da tarde, o presidente do Inter recebeu o telefonema do Gilmar Veloz e disse, ó, conversei com o Luiz Adriano. Ele disse não. Ele agradeceu o convite do Inter, se sentiu muito honrado, mas afirmou que vai cumprir o seu contrato com o Palmeiras até 2023. Então o Inter fez o seu movimento para tentar trazer o Luiz Adriano, mas ele não quis nesse momento. Ele preferiu ficar no Palmeiras. Dito isso, o Inter então agradeceu ao irmão, ao pai do atleta e ao atleta e disse que estava fora de qualquer cogitação, então, o Luiz Adriano. E o Inter, para não ficar com uma imagem ruim com o Palmeiras, ligou para o Palmeiras e explicou a situação, por que foi procurar o Luiz Adriano, certo? Bom, pessoal, encerrou aí, o Luiz Adriano não vem. Foi esse movimento que aconteceu hoje à tarde. Eu acompanhei com uma fonte muito interessante essa movimentação. Agora o Inter vai mapear o mercado. O Inter vai atrás amanhã, vai fazer uma listinha e vai atrás de outros nomes, né? O Inter tem a ideia que precisa contratar. Mas tem que ser um nome que esteja dentro do orçamento do Inter. Nos bastidores falam-se em vários nomes, mas não há um ainda. O Inter não abriu negociação com... Iria abrir com o Luiz Adriano se aceitasse, mas não aceitou. Então o Inter não abriu ainda. Para quarta-feira, o Inter vai colocar um substituto de Paulo Guerreiro. E aí que eu fico temerário, porque pode ser o William Pottker. E eu acho que o William Pottker não é o nosso camisa 9, titular. Até o Yuri Alberto é melhor que o William Pottker. Então eu estou meio receoso quanto à utilização do William Pottker na partida contra o Atlético Goianiense na quarta-feira, 8:30, pela quarta rodada do Campeonato Brasileiro. Mas é isso. Nesse momento é isso. Não tem mais nada. É isso que eu falei para vocês, é o que está acontecendo nos bastidores do Inter para tentar repor a lesão de Paulo Guerreiro. E sobre o Bruno Fux, está vendido para o CSKA da Rússia, no valor, já informamos aqui, de 51 milhões de reais. O Inter fica com 80% deste valor, cerca de 41 milhões de reais. Ocorreram já as trocas de documentação e amanhã, mais tarde na quarta-feira, o Inter vai comunicar para a sua torcida, portanto, a venda do jogador Bruno Fux. E aí, o técnico Eduardo Cudê, já para a partida de quarta, tem uma dúvida ao lado do Cuesta. Lucas Ribeiro, Zé Gabriel ou Rodrigo Moledo? Eu acho que ele vai de Lucas Ribeiro para formar dupla com o Vitor Cuesta. Tá certo, gurizada? Fiquem atentos ao canal, que a qualquer momento vai abrir um ao vivo, vamos fazer um vídeo informando se houver um passo a mais
na negociação pelo 9 Colorado. Um grande abraço e se cuidem.